Olá, meus amores. Aqui mais uma vez a professora Rosevânia, né? Vocês sabem que eu sou professora de geografia e hoje nós temos mais uma aula do sétimo ano, que é a nossa aula 15. Antes de deixar apresentar, né, o nosso colega Jonathan, né? Ele vai fazer, né? Ele vai ser intérprete da aula de hoje e vou me descrever. Eu sou negra, tenho cabelos negros, né, na altura do ombro, uso um óculos vermelho, estou trajando uma blusa branca, um jaleco branco. Atrás de mim, né, tem a logomarca da Prefeitura de Feira de Santana, da Secretaria de Educação do município. E como eu já falei para vocês, vamos ter mais uma aula de geografia, essa disciplina maravilhosa que fala sobre essas coisas, né, do nosso mundo, do dia a dia, né, que envolve a gente aí nas questões referente a tudo que a gente conversa, né, das nossas rodinhas de conversa, né, durante o nosso momento de lazer. Bom, então vamos lá, a nossa aula 15. O que será que nós vamos estudar hoje, né? Qual será o tema de hoje? Olha como essas crianças, né, estão alegres aí. Então, a aula de hoje, né, nós vamos falar sobre uma coisa que tem mudado muito, né, o nosso comportamento, principalmente com o planeta, principalmente com a nossa forma de se relacionar um com o outro. Então, nós vamos falar hoje, né, sobre a industrialização e especialmente a industrialização brasileira. Né, ela tem toda uma série de coisas boas, mas em compensação também vem uma série de coisas não tão boas assim. A exemplo da própria poluição, a exemplo, às vezes, né, do desemprego, mas nós vamos hoje nos ater à parte mais inicial. Essa aula, né, será dividida em duas. Nós vamos ter o primeiro momento hoje e, na nossa próxima aula, esse segundo momento, certo? Vamos lá? Bom, a gente não pode falar sobre a industrialização brasileira sem fazer um pouco, né, uma análise da nossa história. Nossa história é tão rica, é tão cheia de detalhes, né? É tão cheio de coisas assim que às vezes a gente até questiona e questiona muito, né, algumas situações, e que infelizmente, né, deixou a gente na situação industrial que a gente está hoje, mas que a história está explicando lá. Então, bora ver. Quando a gente começou a falar, né, desse processo de industrialização no mundo, aqui no Brasil a gente ainda não era muito ligado nisso, né? Até porque a gente era ainda colônia, né, de Portugal. Nosso processo era muito mesmo voltado aos produtos que a gente exportava, exemplo do próprio pau-brasil, da cana-de-açúcar, né, do café, da borracha. Então, a gente era muito ligado nessas atividades econômicas aí. Para a gente, essa questão de indústria mesmo, a gente só quando recebia, né, os produtos importados e que nessa época eram bem poucos, né? Então, vale lembrar que enquanto o Brasil foi colônia de Portugal, de 1500 a 1822, não houve desenvolvimento industrial em nosso país. Isso mesmo. Não houve, né? De 1500 a 1822, não houve. Aí o que que acontece? A metrópole proibia o estabelecimento de fábricas em nosso território, que é o processo histórico, né, industrial do Brasil. Viveu, né, quatro momentos. Esse primeiro momento é o que a gente chama de momento da proibição. Então, a nossa metrópole, no caso Portugal, não queria de jeito nenhum que a gente tivesse nenhum tipo de fábrica aqui, né? E aí, né, para que os brasileiros consumissem os produtos manufaturados, a gente tinha que, né, buscar eles lá em Portugal. Então, é para eles era muito mais vantajoso vender para a gente do que a gente fabricar, que sairia mais barato, ainda geraria emprego, uma série de situações que a gente sabe. Mas a gente era a colônia de Portugal e se manteve, né, essa dependência com esse alvará de 1785, né, assinado pela Maria I, né, de Portugal. Então, se manteve aí. Aqui tem até, né, esses passinhos, você pode depois, né, tá dando uma procurada lá na internet para poder ler, né, sobre esse alvará. Aí o que acontece? Quando chegou lá, né, em 29, teve, né, todo aquele problema, né? Primeiro, né, a gente deve chamar a atenção, né, das guerras para a gente entender esse momento histórico. Tá passando pela Primeira Guerra Mundial, que vocês sabem que foi lá, né, que começou em 1914, encerrou em 1918. Então já estava já toda aquela relação estabelecida entre os Estados Unidos, né, que favorecia esses produtos industriais, né, para essa guerra que estava acontecendo lá na Europa. Então, o que que eram esses produtos? Eles forneciam armas, forneciam alimentos, né, empréstimos. Não que eles doavam, né, eles vendiam isso. Então, os Estados Unidos, nesse momento aí, né, que a gente começou a pensar no processo industrial, ele estava vivendo essa situação. E a gente era aliado, né?
e comercializava também, né, esse tipo de produto. Então, na realidade, a gente começou a ter esse, a pensar nessa questão, né, de favorecer a indústria da guerra, né, esse negócio, justamente por conta desse processo histórico aí. A partir daí veio a crise de 1929. E a gente, no início de 30, foi que a gente começou a pensar nesse processo fabril, nesse processo, bora dizer assim, né, a engatinhar nesse processo de industrialização. Aí o que que aconteceu, né, com o que a gente chama, né, dessa crise de 1929? Foi exatamente quando acabou a guerra, que os países começaram a se fortalecer. Infelizmente, os Estados Unidos, os países aliados, começaram a passar por uma crise econômica, porque lembra que eu falei para vocês, a gente ainda estava nesse período, né? Porque a economia brasileira, alguns estudiosos, né, dizem assim que a gente funcionou muito no susto. Primeiro foi o pau-brasil, e aí acabou um pouco o interesse do pau-brasil, a gente mudou para cana-de-açúcar. Acabou um pouco o interesse desse da cana-de-açúcar, porque vários outros países começaram a produzir, a gente mudou para o café. E aí, desse do café, a gente, né, antes disso, a gente mudou para borracha, depois mudou para café, e aí veio o ouro e a gente foi muito nisso. Certo, tudo bem. Mas para a gente consumir uma roupa, para a gente consumir qualquer outro produto, qualquer coisa de, digamos, de higiene pessoal, sei lá, do que fosse, a gente precisava importar. Então, com essa crise de 29, começou, né, os nossos comerciantes aqui começaram a prestar atenção um pouco do que o mercado mundial estava fazendo. Então, bora entender o que que é isso. Com essa crise econômica, ou seja, os Estados Unidos não tinha mais para quem vender esses produtos todos, aí também começou a investir no mercado interno, não mais importando desses outros países, e aí os países, como no caso nosso, começou a quebrar também porque não tinha para quem vender. E a partir daí eles começaram a observar que dentro do nosso país tinha algumas necessidades e que eles poderiam investir nisso. E sem precisar estar tendo essa questão da importação desses produtos. Então, essas as consequências desse processo de não ter mais para quem vender, porque os países lá da guerra já estavam, né, se recuperando, mesmo caindo, né, na Segunda Guerra Mundial, mas de qualquer forma, nesse entre, assim, né, entre guerras, eles se recuperaram. E aí o que acontece? Teve uma crise econômica desses países, falências de banco. Teve uma crise social com desemprego, a crise política com a intervenção do Estado, que é quando ele injeta, né, dinheiro na economia para não aumentar muito a inflação e ainda ajudar se manter o comércio funcionando. O aumento da questão nacionalista, né, da defesa, né, dos seus próprios interesses pessoais, a questão da menos tolerância à Segunda Guerra, e ainda teve a Segunda Guerra Mundial, né? Então, isso tudo ajudou que a gente tivesse um momento mesmo de muita queda econômica, bolsas de valores, a Bolsa de Valores de Nova York quebrou, e isso gerou um caos total na economia capitalista, né? E aí, essa reflexão, esses reflexos atingiram a gente, né? Esses respingos atingiram a gente, e que a gente houve uma redução drástica, né, do consumo de café. E aí, consequentemente, o que que nós vamos fazer, né? Esses barões já tudo abastados, cheio de dinheiro, mas também cheio de produto. O que que vai se fazer com esse produto, né? E aí começamos a ter esse déficit da balança comercial, que foi como eu falei para vocês, o que que é déficit? Quando você compra mais do que o que você, né, está vendendo. E a gente não produzia nada aqui, então a gente precisou continuar comprando esses produtos de primeiras necessidades. E ainda assim não estava vendendo o nosso café, que era o produto da época. Lembra que eu falei que a gente tem as ilhas, né? Econômicas assim, cada um no seu momento. E aí o que acontece? Essa balança comercial da gente não fechava, a gente estava comprando muito mais do que o que estava vendendo. E aí veio, né, na época o governo era de Vargas, né, no início do governo Vargas, logo depois do golpe. E aí o que foi que aconteceu? Ele começou a pensar em uma questão, embora de início não tinha nenhuma ajuda do governo, depois foi que veio ter essa ajuda do governo, como sempre no Brasil, primeira iniciativa privada, né, que faz isso. E aí esses barões, eles começaram a pensar, né, que essa dependência que a gente tinha mundial, né, dos Estados Unidos e seus países, não estava tão boa assim. Aí o que que aconteceu? Eu tinha uma produtividade alta, mas não tinha para quem vender, né? E aí o que que acontece? A gente começou a observar algumas coisas e isso daí veio mudando. Bora entender, né, o American Way of Life, né, que é o estilo de vida, né, norte-americano.
Aí o que que a gente diz? O modo de vida, né, deles era aquele padrão mesmo de muitos carros, de casa, de consumismo, tudo assim. Então, essa sociedade consumista deles aí. E esse, né, essa quebra, isso gerou muito problema. Mas aí, consequentemente, eles começaram a voltar para o mercado interno e eles também começaram a se recuperar, né? Aí a Europa, que, como eu falei para vocês, que já estava se recuperando, né, depois das guerras, diminuiu o consumo dos produtos dos Estados Unidos, e aí essa queda do mercado consumidor dos Estados Unidos também, né, embora dizer assim, foi o que desencadeou, né, essa crise, fez com que tivesse um novo olhar, enxergasse novos locais para poder vender, enxergasse novas possibilidades dentro do próprio mercado interno. E aí o que aconteceu? O que a gente chama de liberalismo econômico. O próprio mercado se regularia, né? A especulação financeira, a supervalorização de ações, e aí novamente começamos a reerguer isso, mas só que aí nesse caso, infelizmente, não, pelo fato da Europa ter se reerguido, essa aposta lá que eles fizeram, infelizmente, veio incorrer na queda da Bolsa de Valores. E aí a falência, né, veio efeito bola de neve. A partir do momento que as empresas perderam, né, essas ações, o que que aconteceu? O desemprego, alto índice, né, ficou extremamente, embora dizer assim, os índices de suicídios ficaram muito altos, porque eles não aceitaram essa perda, né, do, digamos assim, né, do estilo de vida que eles tinham. E aí veio as medidas intervencionistas, né, que foi um processo lento, se recuperar uma economia é um processo lento, mas ainda assim os países se recuperaram, principalmente tendo esse novo olhar para países que eles não tinham antes, né, só para entender esse momento da crise, que foi exatamente quando houve a queda, né, da Bolsa de Valores, justamente pelo fato de ter uma alta produção e não ter mais para quem vender. Isso interferiu muito e mexeu muito com a gente também aqui no Brasil, né? E aí, o que acontece? Para a gente mesmo, só começou mesmo a mudar, a pensar no processo de industrialização, já no segundo governo, né, de Vargas, que foi a partir de 1960, que a industrialização no Brasil, né, realmente se efetivou, tanto como indústrias nacionais e indústrias multinacionais. Mas a gente sabe que a gente ficou muito naquela parte inicial mesmo do processo, né, de industrialização. Não eram produtos, né, de alta tecnologia. A gente ficou mais naquela parte dos produtos de bens duráveis, da, né, indústria mais, bora dizer assim, indústria mais de base, né? E aí, consequentemente, nós começamos a fabricar essas coisas de necessidades para a gente, que antes tudo a gente importava. E aí, destaque, né, na atuação do governo com a implantação, né, da Petrobras, da Vale, né, que são indústrias que precisa de um investimento muito grande e que a gente sabe que se não tivesse a ajuda do governo, infelizmente, a gente não teria, né, uma indústria petrolífera como a gente tem, né, a Petrobras, que é considerada uma das maiores, né, de refinamento de petróleo e tudo. E a Vale, né, que antigamente era a Vale do Rio Doce, mas depois que privatizou, ficou apenas Vale, né? E algumas outras empresas na área, né, de tecidos, como a Hering, de alimentação, como a Balduco. Então, esse parque industrial brasileiro começou a ser centrado. E onde é que ele ocorreu? Em São Paulo e Rio de Janeiro. E aí a gente tem algumas empresas, inclusive está tendo até problema agora com a Ford, né, que ela está indo embora aqui, né, do estado da Bahia. E aí, consequentemente, ainda tem algumas questões, né, para se resolver referente a isso aí. Mas só para você entender que elas estão aí, né, desde o início do nosso processo mesmo, que a gente considera como processo industrial. Mas aí vocês estão perguntando, mas professora, tanto espaço tem nesse país, por que somente na região de São Paulo? Porque lembra da história que eu falei para vocês? Quem foi que se incomodou com essa, né, com essa questão de que não tinha mais para quem vender o café? O café, ele era produzido nessa região, então os barões do café, eles tinham dinheiro e começaram a perceber que a gente tinha um mercado aqui que tudo era importado. E aí começaram a produzir essas coisas aqui. É claro que boa parte dessas, das indústrias que a gente teve nesse período também eram indústrias que a gente diz que eram indústrias brasileiras, mas os produtos não eram, né? E se você analisar a nossa história, a gente diz que é indústria brasileira, mas você sabe que o produto não é daqui. A gente tem indústria, né, para fabricação de TV, fabricação de carro, fabricação de uma série de coisas, de sapatos, de calçados, né, essas coisas.
Mas se você olhar mesmo, onde é que são essas indústrias? Elas não são daqui. Então, elas são indústrias multinacionais que têm suas fábricas aqui, aproveita, né, toda a matéria-prima, toda a mão de obra, todos os incentivos, todas as coisas que tem. Mas nossa mesmo, são poucas indústrias que a gente tem. E algumas delas, a exemplo, né, da própria Petrobras e da Vale, né, que a gente tinha, na realidade, a gente percebe que ela, né, no caso da Vale, já foi privatizada, e a gente está vendo aí essa situação também com relação, né, à Petrobras. Mas empresas aqui que atuam no nosso país, né, a gente tem a Volks, a gente tem a Volkswagen, né, botando o nome correto, não só o apelido da pobrezinha, a Nestlé, a Fiat, a Ford, a gente tem uma série de outras, né, que a gente tem aí, mas elas se centraram inicialmente em São Paulo, o que gerou também uma ida muito grande de outras pessoas das regiões para esse, né, para esse novo polo que estava se formando de atividade econômica aqui. Mas ainda simples, como eu já falei para vocês, a gente mais trazendo indústria para cá do que a gente mesmo produzindo, né, o nosso próprio produto. E aí, mais uma vez, né, eu boto aquela ideia do êxodo, né, da saída, né, desse processo migratório dos nordestinos para migrar para essa região de São Paulo, que era onde estava tendo todo esse desenvolvimento. Então, estimular a vinda de muitos trabalhadores de diversas áreas para trabalhar nessa indústria, fato que favoreceu também as atividades terciárias, que você sabe que onde tem uma indústria instalada, e se instala também o comércio, a prestação de serviços, e que acaba gerando ali empregos diretos para a própria indústria e empregos indiretos ali em volta. É tanto que a gente está vivenciando esse momento agora com a saída da Ford, as empresas que produziam especificamente para atender ali, né, as necessidades da Ford, estão reivindicando, né, algumas coisas justamente pelo fato de serem empresas, né, atreladas, que favoreceu esse desenvolvimento aí industrial. Então, essa migração, o pessoal vê especificamente, né, muita gente saiu do Nordeste para vir para cá, claro que tiveram também das outras regiões. Mas é comum você, né, ouvir isso. É claro que a gente já viu isso no processo migratório, que a gente está vivendo o processo inverso, que parte dessas indústrias também se diversificaram, né, no país. Agora, vale salientar uma coisa, que infelizmente, isso é até um assunto que a gente vai falar mais adiante, né, a gente falando desse desenvolvimento industrial, mas a gente não teve esse crescimento do desenvolvimento industrial. Infelizmente, a gente está tendo uma redução com a saída dessas empresas, em virtude de todas essas políticas que a gente tem aí, né, comerciais no nosso país, que precisa melhorar para ter um incentivo maior até para essas indústrias virem, né? Mas isso a gente vai ver depois. Então, como é que foi esse processo, né? Quais são as características desse processo? A gente teve um processo de industrialização, né, do Brasil, que foi tardio, ou seja, enquanto todos os outros já tinham começado, né, esse processo de industrialização, o Brasil, com todo o potencial que tinha e tudo, a gente infelizmente não começou, justamente pelo fato que tinha aquela proibição. Depois a gente começou a ter somente, né, algumas pequenas fábricas para atender o mercado interno. Então, esse processo industrial da gente é considerado recente, tem pouco tempo, né, que ele começou. Ele começou agora já no século XX, a partir de 1930, com a injeção mesmo. Primeiro foi a iniciativa, né, embora dizer assim, né, dos coronéis, dos grandes barões, né, do café. E depois com um investimento por parte do governo em 1930. Então, ocorreu como forma de substituir as importações, que a gente até hoje ainda tem essa questão, né, de que a gente exporta a matéria-prima e importa o produto, né? Tem até a brincadeirinha, né, do chocolate, que a gente, né, exporta o cacau e importa o chocolate, que é muito mais caro. Só para a gente ter, né, uma lembrancinha de como é esse processo. Então, essa substituição de importação foi o primeiro motivo que a gente começou a ter para a fabricação, né, desses produtos aí, do nosso parque industrial. Então, a gente era dependente do mercado externo de tecnologia, que até hoje a gente é também. Por exemplo, a gente usa o celular, mas o processo de fabricação do celular, como é que é? Ah, eu tenho uma TV. E o processo de fabricação da TV, como é que é? Às vezes a gente malmente sabe usar ali o controle, não sabe nem usar todas as funções daqueles aparelhos. São pouquíssimas as pessoas que têm, né, esse desenvolvimento, né, bora dizer assim, para pegar ali aquele aparelho, destrinchar tudo e poder fazer tudo direitinho. Inclusive, algumas máquinas das indústrias que a gente tem hoje, quando elas quebram, tem que vir um técnico de fora para poder mexer nela. A gente tem aqui um exemplo disso na nossa própria cidade.
onde a gente tem lá no Parque do Saber, né, aquele aparelho que só tem ele aqui na América do Sul. Se der qualquer problema nele, tem que vir um técnico, se não me engano, acho que é da Alemanha, não sei direito, um técnico estrangeiro, bora botar assim, não importa de onde é que é, para vir consertar ele, para a gente entender a nossa importação dessas tecnologias para poder fazer essas coisas. Tem muitas indústrias, principalmente automobilística, com a série de máquinas lá que a gente importou essas máquinas para poder ter na nossa indústria aqui. Então, a nossa industrialização ocorreu no século XX, principalmente a partir de 1930, né, já com o governo, o primeiro governo, né, de Getúlio Vargas. Bom, a partir daí, bora entender, né, como é que foi isso, só para a gente observar aqui uma linha de montagem, né, e vocês viram, né, na outra imagem uma linha de montagem mais atual, e essa linha de montagem aqui no fim dos anos 50, aqui no Brasil. Muito trabalho humano aqui ainda, né, diga-se de passagem, mas também a gente tem muitas máquinas. Mas essas máquinas aqui, primeiro a gente tomou um treinamento para usar essas máquinas. Não fomos nós quem criamos essas máquinas para poder fazer esses carros. A gente importou tudo. Então, a linha de montagem de uma fábrica de automóveis em São Paulo, no fim dos anos 50. Só para a gente entender, né, a imagem que está aí. Aí, como é que foi essa industrialização brasileira? Foi no decorrer do século XX, sobretudo após 1950. A atividade industrial se expandiu para diversos lugares do globo, inclusive, né, veio para aqui também, mas foi a partir de onde? Desse lugar aqui, foi que elas foram para outros cantos, como o Reino Unido, a França, a Alemanha, a Holanda, a Itália, né, os Estados Unidos e o Japão, mas principalmente, né, saindo de lá da Inglaterra para ir para os outros locais. Aí, na realidade, a partir daí, a gente começou a jogar essas indústrias que poluíam mais, essas indústrias que exigiam um pouco mais de mão de obra para os países que não tinha tanto, e foi investindo em tecnologias, né, em conhecimento e know-how para poder montar a indústria deles lá. Bom, essa foi a primeira parte da aula de hoje, é só um gostinho, né? A outra parte, né, eu quero mais, ficou para a próxima aula, onde a gente vai ver mais esse momento atual, né, da industrialização brasileira. Até a nossa próxima aula. Um beijo carinhoso para vocês.